voltei. No vídeo de hoje eu vim ensinar a fazer mais um modelo de cobre jarras. Aqui no canal tem a playlist completa com esse assunto que eu vou deixar linkada aqui nos cards para vocês assistirem também. A lista de materiais fica aqui abaixo na descrição, junto com os links Pois todos os materiais utilizados nesse vídeo vocês encontram na minha loja e enviamos para qualquer lugar do Brasil. Antes de começar, não esquece de deixar seu like, comentar, compartilhar. Aqui no canal, seja muito bem-vindo! Não vá embora sem antes se inscrever! É só clicar nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Eu também te espero nas minhas outras redes sociais. Se você aprendeu a fazer um cobre-jarra igual o meu, posta, me marca e usa a hashtag aprendi com você. Agora chega de blá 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 e bora lá que eu vou te ensinar. Para esse passo a passo, eu vou utilizar arroz, pitanga, pérola 6 milímetros, pérola 4 milímetros, pimenta, que é um pingentinho, folhas, linha nil e agulha número 7 e vou utilizar também um cobre jarra. Lembrando que todas essas pedrarias vocês encontram na minha loja. Vou deixar a quantidade junto com os links aqui abaixo na descrição do vídeo. Cortei um pedacinho bem generoso, coloquei na minha agulha, vim aqui para o lado avesso do meu paninho. Aqui eu vou dar um pequeno pontinho e vou puxar. Em uma das pontas da minha linha vai se formar essa argolinha. Muita gente me pergunta por que isso acontece. Eu corto o um pedaço da linha bem grande, junto as duas pontinhas e passo pelo furo da agulha. Em um lado as pontas vão ficar soltas e no outro vai se formar essa argolinha. Passo a minha agulha por dentro dela. Puxo. Vou dar mais um pequeno pontinho. E vou girar em volta da minha agulha duas vezes. Vou puxar. Já tenho um nozinho bem reforçado. Agora eu vou jogar a minha agulha para o lado direito do meu paninho. Puxo. Viro o paninho. E agora eu vou começar a colocar a primeira sequência de materiais. Para a minha primeira sequência de materiais, eu vou precisar de uma pérola tamanho 4, um arroz e uma pérola tamanho 6. Aqui vou puxar para minha linha. Agora eu vou colocar uma pitanga, uma folha uma pimenta, eu vou colocar a pimentinha, ó, viradinha pra dentro, para quando a gente fizer a voltinha ela ficar, ó, viradinha pra fora. Então, eu vou colocar aqui uma, uma pimenta, mais uma folhinha e mais uma pitanga. Tá aqui. Vou puxar esse material pra minha linha. E minha primeira sequência de materiais vai ficar assim: pérola 4. Arroz, pérola 6, pitanga, folha, pimenta, folha e pitanga. Eu vou esquecer esses materiais coloridinhos aqui, de vermelho e verde, entre uma pitanga e outra. E vou utilizar apenas essa pérola de tamanho 6. Vou entrar aqui com a minha agulha do lado do arroz. Deixa eu ajeitar aqui do lado do arroz, saindo do lado da pitanga, apenas na pérola de tamanho 6. E vou puxar. Olha, quando eu puxo, fica assim. Deixa eu ajeitar aqui a linha. Pronto. Quando eu puxo, fica assim, e a minha pimentinha, ó, ficou virada pra fora. Agora eu vou colocar um arroz e uma pérola de tamanho 4. Vou puxar esse material para minha linha. Vai ficar assim. Vou vir aqui em cima e eu vou contar 10 pontinhos de máquina: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui eu vou dar um pequeno pontinho de cima para baixo. Minha linha passa por cima da minha agulha e eu puxo. Já formei aqui, ó, o primeiro arco. Agora eu vou pegar a minha agulha, vou passar de cima para baixo, por dentro apenas da pérola de tamanho 4. Vou puxar. E vai ficar assim. A partir daqui, a minha sequência vai mudar. Eu não vou colocar mais a pérola 4, porque eu já tenho ela aqui. Então eu vou colocar um arroz e a pérola 6. Tá aqui. Vou puxar esse material para minha linha. Vou colocar agora uma pitanga, uma folha, e a pimentinha. Vou ter cuidado, ó, de virar a pimentinha ao contrário e vou passar com a minha agulha, ó, do lado esquerdo para o lado direito dela. Vou colocar mais uma folhinha e mais uma pitanga. Vou puxar todo esse material para minha linha. Vai ficar assim, ó. Arroz, pérola 6, pitanga, folha, pimenta. Folha e pitanga. Veja, ó, que a pimentinha está virada para o lado de dentro. Agora, quando a gente fizer a argolinha, ela vai virar para fora. Então, vou esquecer os materiais coloridinhos e vou utilizar apenas a pérola 6. Vou passar com a minha linha, ou entrar com a agulha do lado do arroz e saindo do lado da pitanga. E vou puxar. Quando eu puxo, minha pimentinha, ó, fica viradinha para fora. Vou colocar aqui na minha linha um arroz e uma pérola, quatro. Puxo, venho aqui em cima e vou contar dez pontinhos de máquina: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E aqui eu dou um pequeno pontinho de cima para baixo. Minha linha passa por cima da agulha e eu puxo. Já fechei aqui mais uma voltinha. Passo com a minha agulha de cima para baixo, por dentro, apenas a pérola de tamanho 4. Puxo e vou voltar a repetir a minha sequência a partir do arroz. Arroz e pérola 6. Vou puxar para linha. Agora, eu coloco pitanga, folha. Pimenta, pego a pimentinha, ó, coloco ela viradinha, pontinha para o meu dedo e entro do meu lado esquerdo para o lado direito dela. Vou colocar mais uma folhinha e mais uma pitanga. Puxo esse material para minha linha. Esqueço os materiais coloridos e volto por dentro apenas da pérola de tamanho 6. Vou puxar. E vou fazer aqui mais uma argolinha. Veja. Agora, eu vou colocar um arroz e uma pérola, quatro. Tá, aqui, venho aqui para o meu paninho e conto dez pontinhos de máquina. Então, dois, quatro, seis, oito, dez. Então, um pequeno pontinho de cima para baixo. Minha linha passa por cima da agulha e eu puxo. Fiz mais uma voltinha. Agora eu venho com a minha agulha, entro de cima para baixo apenas na pérola 4. Vamos puxar. Agora, vamos ver se vocês estão lembrados da sequência de materiais. Primeiro material, o arroz. Segundo, pérola 6. Agora, a gente vem para a sequência colorida, que é. Pitanga, folha e pimenta. A pimenta a gente coloca viradinha e passa aqui de um lado para o outro. Agora eu coloco mais uma folhinha e mais uma pitanga. Puxo todo esse material para a minha linha. Venho até o final. Aqui no final eu esqueço a parte coloridinha e passo a minha agulha apenas na pérola 6. Vou puxar. E aperto aqui a minha trama. Ficou assim minha sequência. Agora eu vou colocar um arroz e uma pérola 4. Puxo para minha linha. Venho aqui no meu pontinho no meu paninho e conto 10 pontinhos. 2, 4, 6, 8, 10. Então, pequeno pontinho de cima para baixo. Minha linha passa por cima da agulha e eu puxo. Deixa eu ajeitar. E puxar esse excesso de linha. Pronto. Apertei aqui mais uma voltinha. A minha agulha passa de cima para baixo por dentro apenas da pérola de tamanho 4. Puxo. Deixa eu arrumar. Pronto. E vou continuar repetindo esse processo e já volto. Vim repetindo o processo, minha linha está acabando e eu voltei para finalizar junto com vocês. Coloquei aqui na minha agulha os materiais que eu preciso, que é um arroz e uma pérola de número 4. Vou vir aqui, vou contar os 10 pontinhos de máquina, 2, 4, 6, 8, 10 e vou dar um pequeno pontinho para baixo, para o lado, vez do tecido. Vou puxar Lembrando que todas essas pedrarias vocês encontram na minha loja, eu vou deixar aqui abaixo na descrição a quantidade utilizada junto com os links. Aqui do lado, a vez do tecido, eu vou dar um pequeno pontinho Vou puxar. Vai se formar essa argolinha, ó. Vou passar a minha agulha por dentro dela. E aqui eu vou pegar a minha argolinha e eu vou puxar bem pra apertar a minha trama. Agora eu aperto o meu fio. Dou mais um pequeno pontinho. Pego a minha linha. Giro duas vezes em volta da agulha. Puxo. Já tem um o nozinho bem reforçado. Vou só dar um pontinho simples aqui para firmar o meu nó, e eu já posso vir e cortar o excesso da linha para continuar o processo, cortei um pedaço de linha bem generoso. Vou juntar as duas pontinhas e vou passar pelo furo da minha agulha. Vou puxar de um lado, vai ficar as pontinhas soltas aqui e do outro vai se formar uma argolinha aqui ó. Então vou vir aqui no lado avesso do tecido ainda, bem ao lado do nozinho que eu dei, ó, vou dar um pequeno pontinho. puxo Deixa eu ajeitar aqui. puxo, passo a minha agulha por dentro da argolinha, aperto. Vou dar mais um pequeno pontinho e girar a minha linha em volta da agulha duas vezes. Vou puxar. Vou jogar a minha agulha pro lado direito do meu paninho. Viro. Puxo a minha agulha. Vou ajeitar aqui meu paninho. E aqui, ó. Eu vou voltar a repetir o processo, minha linha está saída aqui em cima, eu vou passar a minha agulha de cima para baixo por dentro apenas da pérola de número 4. Vou puxar. Agora eu vou colocar na minha agulha um arroz e uma pérola tamanho 6. Vou colocar uma pitanga, uma folhinha, uma pimenta, vou fazer aqui o processo da pimenta, mais uma folhinha. E mais uma pitanga. Puxo esse material para minha linha. Passo a minha agulha por dentro apenas da pérola de número 6. Puxo. Aperto. E aqui eu coloco um arroz e uma pérola 4. Vou contar os dez pontinhos de máquina: 2, 4, 6, 8, 10. Dá um pequeno pontinho de cima para baixo. Minha linha passa por cima da agulha eu puxo. Passo a minha agulha de cima para baixo por dentro apenas da pérola 4 e vou continuar repetindo o processo. Vim repetindo o processo e voltei para mostrar para vocês o que aconteceu comigo, que pode acontecer com vocês e como eu faço para resolver isso. Essa distância entre esse ponto e esse é uma distância de 16 pontos. Se eu puxar esse meu arquinho pra cá, vai ficar muito grande, muito feio. Então, o que eu faço? Eu divido essa distância em dois. No caso, como tem 16, eu vou contar oito pontos para cada lado. Então, dois, quatro, seis, oito. E aqui, eu dou um pequeno pontinho de cima para baixo. Puxo. Fazendo isso, ó, não fica uma distância tão grande, tão perceptível. Agora, eu continuo o processo. Passo a minha agulha de cima para baixo apenas na pérola 4. Puxo. Nessas horas é normal. A linha tá se amostrando, enganchando as pedrarias. <laughs> Pronto. E aqui. Eu vou voltar a repetir a sequência de materiais, que no caso vai ser um arroz e uma pérola 6. Aí vem o pitanga, folha, pimenta. Deixa eu fazer o processo da pimenta. Folha e pitanga. Vou puxar esse material para minha linha. Aqui eu vou esquecer os materiais coloridos e passar por dentro apenas da pérola. Vou puxar. E aperto a minha trama. Agora, eu vou colocar apenas um arroz na minha agulha e vou utilizar a pérola 4, ó, daqui de cima da primeira voltinha que eu fiz. Então, eu vou pegar a minha agulha, eu vou passar de baixo para cima por dentro, apenas da pérola 4. Vou puxar. E aqui, ó, meu biquinho se junta, tá vendo que a diferença não ficou tão grande, ó, 10 pontos. Oito pontos. Já se eu tivesse puxado os 16, ia ficar bem perceptível. Agora, aqui, eu jogo a minha agulha para o lado avesso do tecido e arremato, como eu já ensinei. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.